Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui em Candiota, diante do CTG Luiz Quirivino. Estamos aqui especialmente para entrevistar uma figura popular de Candiota, o Sérgio Luiz Duarte Machado, mais conhecido como Serginho. Nós estamos aqui com o chapéu dele e a gaita. E agora nós vamos entrar lá e localizar ele para fazer essa entrevista e contar um pouco da sua história. Bom pessoal, vamos adentrar aí ó, ao CTG e campear nosso amigo Serginho. Opa, é. Tudo bom? Tudo bem. Tá acontecendo um bingo agora aqui. A diretoria da Rádio Interativa deseja a todas as mães que se faz presente um feliz Dia das Mães e agradece o carinho especial a todos vocês. Estão fazendo os anúncios do bingo aí. Bom. Tá aqui, ó, personagem, patrimônio do CTG Luiz Quirivino, aí, ó, tá, Serginho. Tá, aí. Tá aí, ó. Seu chapéu. Já chegou. Vamos lá. Vem cá, seu Paulo. Seu Paulo, peraí que eu vou chamar seu Paulo aqui. Peraí. Eu vou lá chamar um amigo dele lá. Enquanto isso, eu vou mostrar para vocês aqui o local onde acende a chama crioula do CTG. Vai. Que lindo. Aqui, o local onde o pessoal acende todos os anos a chama farroupilha, aqui um pilão, uns bancos de madeira, a lareira, os troféus do CTG, placas. Aqui a bandeira do CTG. Olha aí onde está o Serginho aí. E aí? Vamos pegar. Bom, Serginho, vamos fazer lá fora, que lá tem menos barulho. Pode ser? Eu queria que eu fique junto com ele. Tá. Seu nome? Paulo Ribeiro. Então vamos lá, seu Paulo. Seu Paulo vai nos acompanhar hoje. A gente vai no seu vídeo. Tá, pessoal? Aqui um pouquinho da gente trabalhar no vídeo. Tá? Ei, Serginho, vamos arrumar um lugar para nós, para te tocar a gaita, quem sabe ali, ó. Aqui? É. Não consegue uma cadeira para ele ali? Aqui. Serginho, tu participa do CTG há muitos anos ou não? Há muitos anos, desde o tempo do Peco. É? Do pai do Lidiano. Aí o Garvei um CD com o seu Jair da Costa, com o João Campeiro. De minha autoria com a Berenice Zambuja. É? Vem cá, Paulo, vem cá. Paulo, ele tem que me ajudar, cara. Ele vai trazer a... O seu Paulo vem trazer a cadeira. O seu Paulo, eu participei com ele. Nós conhecemos o João. Era um guri lá na rádio Interativo. Sim. Aí... Me ajude, seu Paulo. Começa aí pra mim. Pode contar, seu Paulo. Pode contar. O Serginho acompanhava o João Cabral. É. Ele é muito fã do João Cabral. É. Então, ia pra rádio ajudar o João a tocar o programa, né? É, tocar o programa.
Cantava alguma música? Tocava alguma música com o João Campeiro. Aí o João Campeiro disse, sabe, vou te ativar. Vou te botar no DVD meu. Tava o seu Jair da Costa e o Paulo Ribeiro, que é ele aqui. E aí tu tocou junto com aquele Amor a Cruzeiro? Como é que Amor a Cruzeiro, o Enio Medeiros. Participou junto também? Participei. Tenho o retrato dele comigo. Participei. De minha autoria com a Berenice Azambuja, que começa assim, ó. Churrasco, um bom chimarrão, fandango e targo e mulher, é disto que o velho gosta. E foi assim que o velho meu pai me ensinou a saber do que é bom. Hoje eu quero um gaúcho para me fazer o apago e uma gaúcha para me construir meu nosso ninho. Não, peraí, que tá faltando ainda aqui, ó. Tem que pegar a gaita. Vamos colocar a gaita pra tudo. Tem uma tocada também. Aí fica mais lindo ainda. Tem uma tocada também, não. É um DVD de luxo, Serginho. Aí, é. Dito, abre essa gaita e canta aquela de duas conversas, gaitita de duas conversas. Gaitita de duas conversas, quando eu te abro, te esparrama pelo chão. Gaitita quando tu te abre, gaitita quando eu te abro, te esparrama pelo chão. Eu conheci o João pelos galpão de estância. E aquela da tua autoria e da Berenice? Como é que da minha autoria é assim, churrasco e um bom chimarrão. Fandango e targo e mulher, é disto que o velho gosta, é isto que o velho quer. E foi assim que o velho meu pai me ensinou a saber do que é bom. Meu pai era um peão de estância, sabia o que era conhecer, o que era luxo. Hoje eu quero um gaúcho para me fazer o apago e uma gaúcha para construir o nosso ninho. Asa, gaiteiro! Ela é que nem o da motora, veja só como ela. Serginho, né, Serginho? Muito lindo, Serginho. Sérgio Luiz Machado, conheci o... já saiu tudo, né? Como é que é o teu nome completo mesmo? Meu nome é Sérgio Luiz Machado. Desde o tempo do Peco, que eu participo aqui dos Pais do Lidiano. Hein, Serginho, e tu acompanha já as patronagens há bastante tempo ou não? Há bastante tempo. É? Agora mudou o patrão, era o Marcelo Durta, agora não é mais. Passou para o Fabrício Queres e para a Simônia Queres. E me diga uma coisa, Serginho, qual é os bailes que tu te lembra aí? Baile bom que tiveram aí no CTG? Os quatro irmãos. Primeiro foi o João Campeiro, não é? Tá, dos conjuntos que eu tenho que falar, não. É os quatro irmãos, que eu sou apaixonado por ele, e depois o Pouca Porta, que vai tocar hoje aí. Toca pra nós aquela gaitaço. A dos Mornak, como é que começa, senhor? A dos Mornak. Quando entro com o surumo, minha alma vira serena, lá no canto de Itatianina, bailando com esta morena. Tá querendo usar isso aqui? Não tem problema. A gente segue no máximo. Aquela do Serrano. Como é que é o do Serrano? Qualquer caminho me traz aqui. Não da Berenice, não é? Qualquer caminho me traz aqui. No meu retorno, ainda me sinto guri. A dos Mornak, aquela como é que começa? Quando entro pro surum, minha alma vira sereno, lá no canto de Itatianina, bailando com esta morena. Muito lindo, Serginho. Me diz uma coisa, Serginho. Ah. Tu já me contou várias vezes causos. Ah, tá. Aqui nós estamos, o pessoal diante aqui, onde era a pista aqui do CTG, aqui do lado, ó. CTG Luiz Quirivino. Isso, conta pra nós, acontecia muito rodeio aí, Serginho? Muito rodeio, aconteceu aqui no tempo do Peco. É? E daquele da Albino. Tinha, a gente se perdia das barracas. É? Tinha salada, tu não sabia onde que tu ia comprar a salada ali fora. Eu juntava as garrafas aí pra eles. Ainda não tinha, não era do tempo da lata, era do tempo do Peco. Tinha barraca até lá. Hoje foi vendido para o alemão Iraí. Quando foram botar em ação, não quiseram, não é? Muito tempo atrás. E Serginho, o que acontecia aí no rodeio? O que tinha? Geneteada ou o que mais? Geneteada de cavalo, os quatro irmãos atirou. Ah, tem os quatro irmãos, que é um conjunto bom, e tem Orgulho Gaúcho também. Que é outro conjunto aí, e tem os mateador. Os mateador que tá meu parente junto, não é? Aquele, e a Ruhu e a... E tá aí o seu Paulo Ribeiro, não é? Que não me deixa mentir. Saí a cada rodeio do tempo do Peco aqui. Eu fui ficar gente, Cássio, depois que o Peco me fez urgente.
Não era a gente a perder já. Já foi tudo contado, né? O Peco te chamou para participar do CTG? É, para participar foi ele também. É? Os pais do Lidiano. Hein, Serginho? A tua mãe me mostrou um crachá que tu tem. Um crachá que tu tem de peão. Peão de honra do CTG, não é? É. O Serginho tá emocionado contando aqui para nós a história. Eu também fico emocionado porque o Serginho, toda vez que eu venho aqui em Candiota, ele não tem vez que ele não me pare para me abraçar e para me contar causos. Serginho, tu podia contar um caos para nós de assombração ou não? Ah, eu conto. Eu vim benzido da água do Pai Interno. O primeiro partão foi o Peco. Na época do Alfeu Coelho, eu não vinha. Que era esse da Estância que faleceu. Só pagando para entrar, eles vinham porque se escondiam pro Alfeu. Entra o nome do Alfeu junto, não é? Sim. O Alfeu era esse da Estância. Naquela época não tinha, era o tempo do Xiripá. E ele... O primeiro partão foi o Ângelo Bião, que é o compadre da mãe. A mãe fazia as terças da finada época. E quem trouxe a primeira vez a Berenice, que era... Ainda não tinha esse calçamento, não tinha nem esse CTG. Era o CTG velho, não vinha naquela época. Passava só em casa. Hein, Serginho, e aquele caos do Luiz Crivino? Ah, é? Como é que é aquele caos? Não parava nada aí dentro, ninguém aí dentro. Tá. Porque aparecia coisa, e aparecia mesmo, seu Paulo. O que aparecia, Serginho? Para mim nunca apareceu, não é? Mas aparecia para eles, porque passava metendo a mão com o CTG. O finado que ele viu está ali, o retrato do homem. Aí aparecia para as outras pessoas? Sim. Aparecia. Para mim nunca apareceu, seu Paulo Ribeiro. Fui ficar gente aqui, depois que o Peco me fez urgente. O Peco me trouxe para cá e fez gente dentro. Eles fizeram um mutirão para as primeiras botas. Toca outra marca aí, te lembra? Da Berenice, aquela. Churrasco, bolso. Essa aí já foi. Essa aí é aquela da Rodeio Cássio. É. Do tempo do Peco. Depois que o Peco me trouxe pra cá, fizeram... Tu não saiu mais depois que ele trouxe? Não subi mais. Aí eu fico tarde da noite aqui, pra mim nada me aparece. E que ele se parou, meteu a mão com o finado que ele veio. O finado Alfeu disse antes dele falecer, quem fez a enterga das parques e faz um desfile termático, entra também. Não. O que é o desfile termático, seu Paulo Ribeiro? Você já me viu, não é? Sim. Eu era um morto vivo. Agradeço a Júlia Garziella, a mulher do que ele era. Está lá as fotos, para quem quiser ver, eu fui. Eu fiz o morto e o vivo. O senhor me viu, não é, seu Paulo Ribeiro? Tá. Eu me lembrei de uma marca que tu toca, aquela Viva o Gaitaço. Ah, tá. Viva o gaitaço! Viva gaita do Porca Velho! Foi embora o Porca Velho e ficou eu. Viva o gaitaço! Viva gaita velha arrojada nos meus bafos! Viva o gaitaço! Viva gaita velha arrojada nos meus bafos! Viva o gaitaço! Viva gaita velha arrojada nos meus bafos! Tá lindo, lindo! Muito lindo, muito lindo. Agora eu vou entrar fazendo uma unha. Ei, seu Serginho, volta aqui um pouquinho. Pessoal, o Serginho, ele atualmente está com 58 anos, tá? Ele agora em junho faz 59, tá? Ele é filho da dona Margarida aqui, irmão do Martinho, do Juca, do Henrique. São tantos irmãos que eu acabo até me esquecendo. O Juca... O Martinho, o Henrique, que estava aqui. Qual é as outras? As tuas irmãs? A Carice, tá. Que está lá em casa. O dia da... Tu tem mãe viva, não é, Cássio? Sim, sim. O dia das mães é uma data importante. Hoje é dia das mães, né, Serginho? Hoje é dia das mães. Toca uma marca aí para tua mãe, em homenagem à tua mãe. Pô. Mamãe querida, me ajuda aí, seu... Como é que começa o dia das mães? Viva, viva o dia das mães. Minha mãe querida, eu te amo tanto. Tá lindo, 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 Serginho. Lindo, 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 Serginho. Tá lindo. Vai dizendo das tuas palavras aí. Minha mãe querida. Sim, só a mãe que me pincha.
para mim vir para cá, que eu estou pichado, eu agradeço a mim, que o dia das mães é tudo para mim, meu Deus. Quem tem a sua mãe viva tem quem não tem, cara. O dia das mães é tudo. Viva o dia das mães. É isso aí, a mensagem do Serginho para o Dia das Mães, homenagem para a mãe dele, a Dona Margarida, que é minha colaboradora, que me contou vários causos, né, do livro Mistérios da Noite, Causos da Assombração. Serginho, que é nosso amigo, figura popular aqui de Candiota, né, que foi entrevistado, até apareceu no vídeo do Zinga, ficou muito, muito famoso. João Campeiro também. É, no DVD do João Cabral, João Campeiro, que da oportunidade o N Medeiros vem tocar no baile, eu estava presente. Ele atrasado, mas ele veio. É, e o Serginho também participou do desfile temático. Desfile temático aqui do desfile Farroupilha, né? É. De 20 de setembro. E ele também participou de uma ocasião que o Odilon Ramos veio aqui em Candiota, no CTG Luiz Quirivino. Então, o Serginho, uma pessoa muito especial, muito querida aqui em Candiota. Ele desenvolve um trabalho de reciclagem, catando latinhas, né, Serginho? O que mais que tu cata, Serginho, além das latinhas? O Serginho está emocionado aqui contando. Nós estamos aqui com o seu Paulo, que é amigo dele. Seu Paulo, chega um pouquinho para cá, por favor. O senhor pode falar um pouquinho do Serginho, seu Paulo? O Serginho é a figura carismática aqui da Vila Sança. Não tem quem não conheça o Serginho, e quem não gosta do Serginho, né? Porque ele é uma pessoa pura, como tu tá vendo. Ele começa a falar as coisas e se emociona, assim. Ele é um guri que vai fazer 59 anos e tá sempre na nossa volta, né, Serginho? E muito meu amigo mesmo. Maravilha. É isso aí, pessoal. Essa entrevista com o Serginho, né, aqui em Candiota. É, quem gostou do vídeo aí, não esquece aí de curtir e compartilhar. Também de se inscrever no canal. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Obrigado, Serginho. Tá. Valeu. Obrigado, seu Paulo. Valeu. Manda um abraço aí pro pessoal. Um abraço. O João Campeiro está onde? Está em Santa Catarina, o João Campeiro. Um abraço para o João Campeiro lá, que me ativou para me entrar para dentro do DVD dele. Mas até que eu entendi, mandado pelo São Paulo Ribeiro. Eu e o seu Jair da Costa, conhecemos ele lá na rádio. A rádio do Valtair Rodrigues, hoje tem o Bingo, tem o Paulo Caporza, que eu vou me apresentar daqui um pouco ele. A gente vai fazer um show também com o Pouca Prosa. Ele vai fazer um show com o conjunto Pouca Prosa. Então tá aí. Nosso novo partão é o Fabrício Aqueres. Fabrício Aqueres. E, Aqueres. E aquele ali é da nossa partonagem, que eu sei, o Nestor. O pai do Mário, ele é Nestor, lá de Dom Pedrito. Maravilha. Então tá feito o registro aí, pessoal. Agradeço pela companhia. Até a próxima. Então, o Renato da CRM também. Faz um joinha aí, Serginho.